Olá pessoal, a bola já vai rolar. Aqui quem fala é Nivaldo Prieto, ao lado de Paulo Vinícius Coelho. Paulo Vinícius Coelho, escuta só esta torcida. Eles vão apoiar o time o tempo todo, hein? A vida dos visitantes não será fácil, Prieto. O time é bom e devem vencer esse jogo sem problemas. PVC, acho que ninguém entra em campo hoje pensando em outra coisa além da vitória. A gente vê pelas escalações que os treinadores querem vencer. Vamos ver quem armou melhor o seu time. Esperamos muitos gols. Paulo Vinícius Coelho, escuta só esta torcida. Eles vão apoiar o time o tempo todo, hein? Parou o jogo com falta, bem marcada pelo árbitro. Os jogadores estão muito tranquilos ali atrás. O ataque não tem vida fácil. Defesa arrumadinha. Que bola redonda. Essa defesa é muito compacta. Sabe diminuir os espaços do ataque. O goleiro foi bem no lance. Bola recuperada. Se livrou do zagueiro. Bom lance. Eles podem ser castigados por cometer uma falta ali. Grande chance. Mais uma entrada dura e o juiz deixa o jogo correr. A coisa pode ficar complicada. No travessão. Dali ele deveria ter feito melhor, Prieto. Eles perderam uma boa chance. Bola ganha na intermediária. Boa ação defensiva. Grande interceptação por ali. Assim o clima em campo pode esquentar. Foi uma entrada mais dura. Chega bem na dividida. Eles trocam passes com perigo. A jogada vai saindo. Gol! Ele enganou a defesa com o deslocamento e arrumou espaço para chutar. Daí ficou fácil. O goleiro não se conforma. Ele foi vencido nos últimos minutos. Falta! O juizão não pensou duas vezes. É o final do primeiro tempo. Só faltam mais 45 minutos de jogo agora. A defesa não parece estar em um dia inspirado.
Já está valendo! Começa o segundo tempo. Ele vai perder todas as divididas se continuar com o pé mole assim. Ele recua a bola para o goleiro. Não pode pegar com a mão. Viu o companheiro aberto na ponte e passou bem. Jogo parado. Vamos ver de novo o lance do impedimento. Foi bem e recuperou a bola. Fez falta por ali. Não tem do que reclamar. Falta. Podia sair cartão, mas o juiz preferiu levar só na conversa. Cobrança perigosa. O goleiro defende sem problemas. A bola foi em cima dele. Bola recuperada. Neste domingo, em domingo. Foi bem ali a zaga para acabar com a festa. A tendência é que o time melhore depois dessa substituição. Pelo menos tem um jogador descansado agora. A bola dele, ele vai parar dentro do gol. Nesta quinta, na sua acho que ele só quis se livrar da bola. É pequeno, fofinho e muito esperto. Droga, se ganhou de novo. Não te falei, eu sei jogar. E vai aprontar loucuras que vão dar o que falar. Vai entrando! Olha quem está falando. Um grande sucesso do cinema com John Travolta e Cristiane. Nesta quinta, na sessão da tarde. O goleiro estava onde tinha que estar, mas a finalização foi perfeita. Vantagem 2 a 0 agora. Bola recuperada. Belo lance. Manteve a posse de bola. O fim do jogo de hoje. Os jogadores vão deixando o gramado.